E aí, pessoal, hoje viemos dar um rolê aqui em Baipendi, no Santuário da Inhaxica. Então vamos lá, acompanhem comigo. Hoje o dia tá meio nubladinho, mas vai ser um bom dia. Vamos lá. Gente, chegamos aqui no Santuário da Inhaxica. Aqui no santuário foi onde ela tinha construído aquela capelinha para Nossa Senhora da Conceição, na qual ela era muito devota. Inclusive, ela criou uma novena para Nossa Senhora da Conceição. A Inhaxica, ela foi a primeira beata a ser negra aqui no Brasil. E ela era neta e filha de escravos. E quando ela veio para cá, quando criança, ela teve, né, a casinha dela e ela passou a ajudar muitas pessoas, né? Então ela ajudava muitas pessoas que passavam próximo à casa dela, fazia orações. Aí agora a gente vai entrar aqui no santuário, vou mostrar onde que ela tá enterrada, né? Porque ela tá enterrada aqui. Inclusive, tem uma curiosidade muito interessante, que quando ela foi velada, pairava um cheiro de rosas no ar. E também, quando fizeram a exumação do corpo dela, também houve esse mesmo cheiro forte de rosas no ar. Agora eu vou mostrar o memorial para vocês que fica atrás do Santuário da Inhaxica. Vamos lá. Agora eu vou mostrar para vocês a casinha da Inhaxica. Vídeo de hoje. Agora eu vou ir aproveitar e dar um passeio aqui por Minas Gerais e curtir o finalzinho do dia, né? Porque aqui no horário que tá agora ainda tá mais ou menos cedo. A gente tá na parte finalzinho da parte da manhã. Mas espero que vocês tenham gostado e venham visitar a Inhaxica. Até a próxima. Fui!